Que Jesus, na sua infinita misericórdia, possa nos envolver sempre na sua paz. Hoje eu trouxe um tema extremamente sugestivo, porque se alguém aqui nunca teve medo de nada, pode levantar a mão e eu gostaria de conhecer. Nós todos temos medo, e quase sempre todos os dias. Às vezes temos fobias e chegamos às vezes ao clímax do pânico. E para que esse assunto seja bem entendido, à luz da doutrina espírita, principalmente, nós vamos abordar aqui alguns conceitos. Logicamente que nós vamos procurar fazer uma apresentação mais rápida, dado o tempo já estar um pouco adiantado. Logicamente que se perguntasse para vocês se queriam ouvir minha palestra ou ouvir o coral, eu estaria perdendo longe, longe, não é? Mas é protocolar, nós temos que fazer a palestra, então nós vamos ocupar esses minutos que nos são possíveis a partir de agora. Medos preservadores são lógicos, óbvios, aceitáveis. Nós todos temos que ter medo. Porque se nós não tivermos medo de nada, por certo, nós sucumbiríamos muito rapidamente. O que nós precisamos ter cuidado é com os medos neuróticos. Muitas das vezes sem explicação. Inaceitáveis. Irracionais. Se nós formos analisar, não há razão nenhuma para a gente ter determinados medos. E muitas das vezes nós não entendemos o medo dos outros. Às vezes a pessoa tem medo de um inseto, de uma barata. E tem tanto medo que sobe na primeira cadeira, na primeira mesa que tiver à frente. Se eu falar medo de rato, então aí já sobe em outros lugares mais elevados. E quanto maior o animal, mais um medo pode estar acontecendo. Sem dúvida nenhuma que seria um medo, às vezes até racional, preservador, em se tratando de grandes animais. Mas de insetos, às vezes fica pensando, mas como o fulano tem medo desse insetinho? E tem. E são chamados medos neuróticos. E não é só medo de inseto, não. Tem pessoa que tem medo de viver. Medo de viver. Quando a vida é bela, é maravilhosa, é fantástica, para ser vivida com muita intensidade. Tem medo de morrer também, quando a gente sabe que morte não existe. Só existe vida, além da vida. Mas tem pessoa que tem medo de morrer. Quem tem medo de morrer, certamente tem medo de viver. Porque do lado de lá, continua a vida. Na mesma intensidade, ou até muito mais além do que essa vida que nós estamos vivendo aqui. Mas as pessoas continuam tendo medo de morrer. Medo de doenças. Quando, na verdade, as doenças, muitas das vezes, são as nossas mestras, nossas professoras, e precisam acontecer em nossas vidas até para nós refletirmos um pouco melhor do que é que nós estamos vivenciando, nós estamos passando, nós estamos nos locupletando. Então, a doença vem até com uma mestra. Medo de escuro, medo de altura, medo de água, medo de insetos. Então, existem muitos medos. De animais, de perdas materiais. Quantas pessoas têm medo de perder aquilo que já ganhou? Ou até um objeto. E fica com uma sofreguidão tão grande, e a pessoa sofre intensamente para manter aquilo, que nem vai perder. É um medo irracional que a pessoa tem de que aquele objeto possa desaparecer, e sofre muito com este medo. Perda de pessoas queridas. Medo de perder essas pessoas queridas. E nós sabemos que as pessoas, nós não perdemos, nós ganhamos amigos reconhecidos, gratos no plano espiritual, que muitas das vezes têm muito mais condição de nos ajudar do que se estivessem aqui. Porque quando a gente sente a perda da pessoa,
Não é propriamente a perda da pessoa, é a perda daquilo que a pessoa poderia estar fazendo. Tanto é que é conceito muito forte dentro da psicologia. A pessoa, quando perde a criatura, ela não lastima a perda da pessoa propriamente. Sente a falta que aquela pessoa está fazendo por tudo que ela poderia nos proporcionar. Então, a perda, quase sempre, é uma perda emocional. Às vezes, a pessoa depende emocionalmente daquela criatura e, por isso, lastima a sua ausência. Perda, medo do futuro. Quantas pessoas têm medo do futuro? E o futuro é agora. Já estou no passado. Comecei falando, já ficou no passado. O futuro é agora, é o presente. Todo momento é o futuro. Então não precisamos ter medo do futuro, muito menos do presente. Nós temos que viver intensamente, mas tem pessoas que têm medo do futuro. Tem medo de lugar ficar fechado em algum lugar, que é a claustrofobia. Medo de solidão. Medo de ser você mesmo. Tem muitas pessoas que têm medo até do que possa fazer. Ah, eu não sei se eu não vou fazer isso. A pessoa tem medo até de ser ela mesma. Agora, logicamente tem razões racionais e razões irracionais para se ter medo. Nós vamos colocar aqui algumas delas. Aculturação. Nós somos frutos de um meio. Nós nascemos com um temperamento, recebemos um caráter que define a nossa personalidade. Temperamento mais caráter é a personalidade. Então, muitas das vezes nós vivemos uma aculturação, uma cultura. Os meios mais limitados intelectivamente é que criam mais situações para o medo. Eu mesmo tinha uma cliente que era avó, e toda vez que chovia, ela entrava debaixo da mesa e levava a família inteira, os filhos e os netos. E ela continuava ainda tendo medo de chuva a ponto de fazer isso. Agora, nós sabemos que não precisa ter tanto medo assim. Num lugar aberto, logicamente, pode cair um raio. Mas quantas vezes a pessoa já sabe que tem um para-raio, mas continua tendo medo da chuva? E isso passa de geração para geração. E se os filhos não se cuidarem, eles vão entrar debaixo da mesa também. Os netos também vão dar continuidade. Então, isso é uma cultura. E tantos outros medos impostos pela ignorância na nossa formação, na nossa educação. Formação familiar. Nós vivemos muito conceitos da família. Tem família que tem medo de alguma coisa, a família inteira. E aquele medo é passado de família para família e de geração para geração. Então, ao invés da pessoa trabalhar aquele medo, não, isso não, é irracional para mim, não, e vou trabalhar para que isso não faça parte da minha vida, ela continua, sem questionar, tendo medo. Aquele medo que a família passou e a criatura continua trazendo o âmago. Crenças, quantas crenças são colocadas para nós? E, de repente, aquilo passa a ser uma coisa muito forte, principalmente informações em relação ao mundo espiritual. Então, tem gente que acredita nos fantasmas, acredita nos malfeitos, acredita nas macumbas e vai por aí adiante. E diante de tanta credibilidade dessa crença, a pessoa tem medo, a ponto às vezes de não sair à noite, medo de que alguma coisa possa acontecer, algum espírito possa aparecer, ou alguma coisa, algum fantasma, e assim por diante. E muitas outras crenças, como mula sem cabeça, e assim por diante, né? Decreto de sobrevivência. Isso é quando a pessoa, para sobreviver diante de uma situação, ela cria uma disposição, um favorecimento, para que ela possa viver aquele momento. Às vezes, por exemplo, os pais estão brigando e a criança cria para ela o seguinte: se eu ficar bem quietinha, os meus pais vão parar de brigar. E depois, diante daquele medo irracional de que os pais possam brigar, aquela briga venha se prolongar, aquela criança desenvolve algumas particularidades. Tipo, se eu der uma pancadinha na mesa, eles vão parar de brigar. E aquilo fica
diante de uma outra situação difícil, de dificuldade, em que a pessoa passa a dar o toquinho na mesa. Começou lá na criança e vai ficar na fase adulta, e se essa pessoa não fizer uma reflexão e procurar se trabalhar, ela vai ficar dando toquinho na mesa a vida inteira. Isso é o chamado decreto de sobrevivência. A criança desenvolve alguma particularidade e aquilo vai acompanhar a pessoa durante a vida inteira, se ela não fizer uma reflexão, um tratamento e criar uma nova disposição mental. Importância do medo. Lógico que o medo é importante, principalmente quando é um medo racional, lógico, não aquele medo neurótico. É como se ele dissesse, ó, cuidado. Nós precisamos ter cuidado, porque se não tivermos, vamos estar expostos a toda hora e isso fica muito complicado. Vá com calma. Precisamos ter, muitas das vezes, calma, não podemos agir intempestivamente, porque quando assim agimos, criamos problemas para nós. Preste atenção. Prestar atenção, principalmente nos sinais da vida, nos sinais do trânsito. Nós precisamos estar sempre atentos, senão vamos ultrapassar um sinal e vamos nos dar muito mal. Então precisa ter cuidado, principalmente a velocidade. Quando nós ultrapassamos a velocidade, perdemos o domínio do automóvel, nós estamos muito expostos, no que eu estou me policiando bastante. Pondere, nós temos que ser ponderados. A ponderação é um grande atributo da criatura, ser ponderada. Em determinado momento, nós precisamos contar até 10, porque existe o chamado gatilho da memória. Gatilho da memória acontece em 5 segundos. Se a pessoa passar por nós e der um empurrão, nós já damos logo uma cotovelada. Isso é instintivo. Ou fazemos um ato obsceno, ou achincalhamos a criatura, aquilo é automático, não demora 5 segundos. Por isso que se preconiza contar até 10. Conte até 10, porque contando até 10, já passou aquele gatilho da memória, nós fazemos uma reflexão e passamos a ter um comportamento equilibrado. Daí a importância da ponderação. Origem dos medos. Por que as pessoas têm medo? Por quê? São muitas causas. Experiências traumáticas. Uma criança, por exemplo, que é mordida de um cachorro, quando criancinha ainda, ela vai ter medo de cachorro a vida inteira. Se não fizer um trabalho com ela, muito bem feito, ela vai continuar ter medo de cachorro. Se a criança for operada muito cedo e não for muito bem assistida, ela vai ter medo até de passar na porta do hospital. Isso perpetua, se não for trabalhado. E muitas outras situações traumáticas. Crenças, superstições, informações erradas, como eu já mencionei, isso é muito frequente na nossa criação. Quem aqui que não teve uma informação absurda dos avós ou dos pais, ou até hoje dentro da própria família? E crenças irracionais, ilógicas, mas passam a ter uma reverberação, uma força muito grande na nossa disposição mental e gera o medo se nós não fizermos uma avaliação mais percussente. Experiências subjetivas intrauterinas. Nós arquivamos, Ellen Bambá, uma psicóloga americana, ela fez regressão de memória com mais de 2.000 pacientes e pôde perceber que as informações recebidas dentro do útero materno, são muito fortes na nossa vida. O nosso psiquismo, estou dizendo dessa atual existência, uma vez que nós somos reencarnacionistas e sabemos que nós trazemos o arquétipo, ou seja, o inconsciente coletivo, ou seja, experiências arquivadas no nosso inconsciente de muitas vidas anteriores. E muitas das situações são traumáticas, são colocações muito difíceis, e que a nossa mente ainda racional não trabalhou, e por isso está no nosso arquivo inconsciente, e isso gera problema para os outros. Então, em se tratando da nossa atual existência, muitas das vezes, informações ou experiências intrauterinas têm repercussão nos nossos medos atuais. Quando a criança, dentro do ventre materno, ela é ameaçada de alguma forma, e aquilo subliminarmente fica na mente da criatura e vai gerar um medo para o resto da vida até que isso seja trabalhado.
Pensamentos fantasiosos, ansiosos ou fóbicos. Tem muita pessoa que tem, muitas pessoas que têm facilidade de imaginar alguma coisa. Fica sempre imaginando, tipo assim, está dirigindo um automóvel e pensa, ah, se aquele fulano fizer isso comigo, eu vou fazer isso, vou fazer aquilo, e vai indo, no final está brigando, já matou, já está na cadeia, e criou uma fantasia tão forte que ela já está com medo até de encontrar com a pessoa. Mas ela já criou todo aquele processo mental e vai gerar um medo sim. Tantos outros medos, pensamentos fantasiosos que geram situações fóbicas. Falta de autossegurança quanto aos talentos. Nós trazemos dentro de nós o chamado eu divino. O eu divino é uma potencialidade muito grande, irrestrita e aberto. A ponto do Cristo dizer, podeis fazer tudo isso que eu faço e mais ainda. Então nós trazemos uma potencialidade muito grande. Mas quantas vezes nós ouvimos pai dizer, ah moleque, você não sabe de nada. Aliás, você não presta para nada. Nem posso esperar muita coisa de você. E aquilo vai ficando muito forte dentro da formação personalística da criatura. E ela vai crescendo, crescendo, e se na fase adulta ela não fizer uma reflexão e der uma reviravolta, ela vai continuar cultuando aquilo que ela recebeu dentro de casa. Portanto, a sua autossegurança fica prejudicada e ela também não vai acreditar na sua potencialidade. Por isso, gera medo diante de qualquer situação inusitada em que ela for solicitada. Desconhecimento da natureza essencial com seus potenciais e forças mentais. Lógico que nós temos, além do nosso talento, da nossa aptidão, da nossa capacidade que pode ser desenvolvida, nós temos uma força mental muito grande e que nós não acreditamos nela. Se nós acreditássemos na nossa força mental, nós faríamos coisas fantásticas, maravilhosas. Mas quase sempre são assambarcadas, são obliteradas pela nossa preguiça, nossa ociosidade. Às vezes a pessoa, ah, mas eu não tenho tanta força assim. Tem. Só que para ela exercitar aquela força, ela tem que se dedicar, ela tem que lutar, ela tem que fazer se justificar. E nem sempre a pessoa está disposta a isso. Principalmente na nossa transformação. Quando nós sabemos que nós podemos mudar muito o nosso psiquismo, mudar muito a nossa personalidade, assimilando caracteres, enfatizando isso, então nós vamos à luta, nós vamos buscar essa possibilidade. A pessoa, ah, não, eu não consigo, eu não consigo. A pessoa já colocou para ela, eu não consigo e não vai conseguir. Por isso, não acredita na sua potencialidade mental. Os arquétipos, que eu já disse, são aquisições adquiridas na trajetória do espírito em longas experiências reencarnatórias. Nós trazemos muitas informações que estão no nosso inconsciente, de outras experiências passadas, não só desta. Então, às vezes nós ficamos analisando, não, mas a minha vida, não, eu fui atrás, minha vida foi maravilhosa, foi fantástica, não tem nada que justifique essa minha atitude. Então, nessa existência, eu não tenho razão para ter esse medo. Mas se nós formos analisar a nossa experiência passada de outras vidas, nós temos sobejos razões para termos medo. Então, são os arquétipos do inconsciente coletivo. E, finalizando, a ignorância. A pessoa que é ignorante, ela não reflete, ela não tem material para análise. Então, ela compra muito barato. A pessoa vende para ela e ela diz, não, tudo bem, está tudo certo, é isso mesmo. O que a pessoa coloca para ela, ela não tem como analisar e refletir e aceita. Então, vai ter medo por conta de uma informação, de uma colocação, às vezes de uma leitura, que ela não tem capacidade de reflexão, de análise, e aceita aquilo e compra e depois vai pagar o tributo. Vamos falar um pouquinho sobre medo e ansiedade. Porque, geralmente, caminham juntos.
quando nós éramos primitivos, hoje não somos mais aqueles seres da pedra lascada. Temos a nossa ancestralidade ainda arquivada no nosso inconsciente, mas nós já crescemos um pouco. Mas naquela época, por uma questão de sobrevivência, nós ficávamos sempre esperando alguma coisa acontecer. E essa alguma coisa trazia para nós duas possibilidades, por uma questão de sobrevivência. Ou nós enfrentávamos, ou nós fugíamos. Mas de qualquer forma, gerava ali uma ansiedade muito grande. E o nosso organismo sempre esteve muito em apreço, muito junto conosco, procurando nos atender. Os nossos órgãos, os nossos sistemas, as nossas células, estão sempre prontas a atender às nossas necessidades. Por exemplo, se eu vejo uma situação difícil e penso em enfrentar, via sistema nervoso e glandular, muitas substâncias serão produzidas para eu enfrentar a situação. Mas se eu pensar, não, eu não tenho condição de enfrentar isso, eu tenho que fugir, outros elementos serão produzidos, para que eu fuja o mais rápido possível. Mas de qualquer forma, isso gera uma ansiedade que é natural e bem-vinda, para o enfrentamento ou para a fuga. Agora, nessas duas situações são geradas energias. Não tem como não gerar energia diante de uma ansiedade. E essa ansiedade vai crescendo à medida que a situação começa a se complicar. Então, quanto mais complicada a situação, mais ansiedade, mais elemento, mais energia. Mas se eu corro ou se eu enfrento, eu jogo essa energia para fora, eu gasto essa energia. Mas se uma situação que eu crio mentalmente, eu vou chegar em casa, minha mulher vai brigar comigo. E eu vou, o que eu devo fazer para me safar dessa? E já começa a gerar uma ansiedade. E eu vou chegar no serviço atrasado e o patrão vai me dar uma descompostura. E nós vamos gerando energia. Mas chega lá, a mulher não briga, o patrão não dá descompostura e aquela energia está criada. E o que eu vou fazer com ela? Não tem como colocar para fora porque não aconteceu nada daquilo, mas ela foi gerada. E essa energia vai ser canalizada para dentro de mim. É o que nós chamamos de comportamento ansioso negativo. E esse comportamento ansioso negativo, diante de mentes fantasiosas, pensamentos fantasiosos, em que a pessoa cria situações embaraçosas mentalmente, gera essa energia não canalizada para fora e canalizada para dentro, gera a chamada doença psicossomática. Hoje nós sabemos que 80% das nossas doenças são oriundas desta energia negativa criada pelo comportamento ansioso negativo. Só 20% das doenças são reais, orgânicas. 80% são doenças criadas pela nossa mente em desalinho. Portanto, nós precisamos ter muito cuidado com a ansiedade, com esse pensamento fantasioso, gerando esse comportamento ansioso negativo. E por conta dessas situações, muitas das vezes, nós geramos mania e desassossegos. Aqui está escrito desassossegos, mas desassossegos constantes. A pessoa acaba ficando desassossegada frente àquele pensamento em desalinho. E gera até mesmo um desconforto. E se não for trabalhado, vai para a mania, vai para uma situação de extrema ansiedade, gera até situações fóbicas. Uma educação repressora e austera, ou superprotetora, gera medos e falta de confiança em si mesmo. Então, muitas das vezes, nós pais geramos problemas para os nossos filhos. Ou reprimindo muito, ou atendendo muito os nossos filhos. Protegendo demais os nossos filhos. Então, precisamos ter muito cuidado. Proteger é bom? Sim, mas não muito. Cobrar um pouquinho? Tudo bom. Tá certo, mas não demais. Porque quando se cobra demais, a criatura fica insegura, gera uma falta de segurança e, por consequência, dá uma ansiedade muito grande e um medo doentio. Eu tive um colega que, quando nós fizemos vestibular,
ele pegava a prova, tinha que correr para o banheiro, que dava uma dor de barriga ou uma necessidade de urinar muito rapidamente. Ele tinha que ir para o banheiro primeiro, perdia ali longos minutos, depois voltava para fazer a prova. E eu depois perguntei para ele, mas por que você toda vez que pega a prova, você tem que correr para o banheiro? Ah, Aguinaldo, eu fico numa ansiedade, eu fico assim, desconcertado, medo de não passar no vestibular. Eu disse, mas por que você tem tanto medo assim? Ah, porque meu pai falou que é o último vestibular. Falei, quanto você já prestou? 4, esse é o 5º. Então eu pude perceber que aquele pai, ao invés de ajudar o filho, dar uma força, tranquilizá-lo, não. Cobrava demais, gerava uma insegurança, e o filho, ao invés de fazer aquilo que ele tinha que fazer, na sua, naquela cobrança, naquela ansiedade exagerada, gerava um bloqueio mental e não ia bem nas provas. Também aquela pessoa que tem todos os direitos atendidos. Basta respirar, a mãe e o pai já atendem. A vida é cobradora. Todos nós sabemos que a vida cobra. Ela cobra muito a nossa transformação. E essa transformação vem em cima de lidar com problemas difíceis. Ou seja, os desafios que a vida nos proporciona. Aliás, muito bons benfazejos. Porque se nós não tivéssemos desafios, se nós não tivéssemos que enfrentar problemas, nós não cresceríamos. Então é muito importante deixar o filho também enfrentar algumas situações ainda em criança, na adolescência, para enfrentar bem o problema na fase adulta, que geralmente é muito maior, é mais acrescido. Então, vamos tranquilizar os filhos, protegendo, cobrando, mas não em demasia. E os pensamentos mágicos que nós elaboramos na infância diante de determinadas situações difíceis e inusitadas, que nós chamamos de decreto de sobrevivência. Muitas das vezes a pessoa estabelece um decreto de sobrevivência, ou seja, uma situação para vivenciar aquele momento, e depois aquilo fica com a pessoa a vida inteira. Quantas vezes o pai chega para o filho e diz assim, nós vamos visitar o fulano, mas não peça nada, hein? Você só aceita se ele oferecer, mas não peça nada. Agora imagina uma criança chegar numa casa com fome, e ali frutas expostas, doce, bolachas. Aquela criança vai dizer, não, eu vou pedir, eu estou com fome. Mas o pai e a mãe já disseram, se você pedir, quando você chegar em casa, se prepare. Bom, aquela criança vai dizer assim, bom, eu não posso abrir a boca, falar nada, porque depois essa criatura vai internalizar aquela informação e vai viver aquilo a vida inteira. Às vezes a gente fica perguntando, mas por que você não falou? O fulano disse para você, você ficou calado. Ah, não, eu não tenho coragem de revidar o que a pessoa fala. Quando o próprio Cristo disse que a sua palavra seja sim, sim, não, não. Você não precisa ir às raias da agressão, mas se posicionar. Não gostei disto que você me proporcionou. Seria melhor que você fizesse assim. E então, é fundamental que nós coloquemos o nosso pensamento. Mas quando a pessoa tem esse pensamento mágico criado para suportar uma vivência infantil, se não for trabalhado aquele pensamento, ele permanece para a vida inteira. E gera, às vezes, manias. Quando eu disse, eu vou dar um toquinho aqui, porque eu sei que um toquinho, os meus pais vão parar de brigar, ou isso vai acontecer. E se acontecer, aquilo fica fortalecido no inconsciente. E a pessoa, diante de qualquer situação difícil, já vai dar os toquinhos esperados. E chega às vezes até mesmo de ficar numa situação compulsiva, que é o chamado o transtorno obsessivo compulsivo. A pessoa desenvolve determinadas manias e não se liberta delas por nada. E basta complicar um pouco a situação, exacerba aquele transtorno e a pessoa passa a vivenciar uma situação muito desconfortável. Eu vou ter que interromper a palestra na metade. Prometo que eu vou voltar numa outra para dar continuidade, porque o tempo não vai nos possibilitar falar tudo. Mas dentro dos medos e as neuroses, vamos pensar um pouquinho, o que é neurose? O que seria neurose? Esse Frederick Pierce, ele fez uma definição muito interessante. Ele disse assim, uma pessoa absolutamente sadia está inteiramente em contato consigo mesma
e com a realidade, lhe proporcionando um bem-estar. Agora, aquela pessoa que não está em contato com a sua realidade, vivendo mais a realidade dos outros, logicamente vai lhe proporcionar um mal-estar muito grande, que é a característica do neurótico. O Freud afirmou que todos somos neuróticos e que é muito difícil sairmos da neurose, que nos gera um mal-estar. Ser difícil é uma coisa, mas não é impossível. Nós podemos sair de qualquer neurose, é só fazer o tratamento. É ter essa consciência da neurose, que é o mais importante. Porque se a gente chamar a pessoa, ah, você é um neurótico, você, eu não. Você acha? Se me chamar de neurótico, você, todos nós temos nossas neuras. Basta a gente fazer uma análise, for analisando. Nós somos neuróticos, sim. Nós vemos muitas realidades que não são próprias, não estão dentro do nosso eu. Estão mais fora, mais impostas, mais dogmáticas, mais por conta de crenças, de informações ignorantes. Então, por conta disso, nós geramos as nossas neuroses. E quantas vezes os pais geram em nós determinados hábitos contumazes que acabam se transformando em verdadeiras neuroses. Então, é difícil, segundo Freud, a gente sair da neurose, mas não é impossível. O ego é mais ou menos o seguinte, é o que nós pensamos de nós, o que eu acho que eu posso fazer, o que eu sou. Agora, nós desenvolvemos os chamados mecanismos do ego, que é uma preocupação com que os outros possam pensar de nós, que é uma neurose. Tem muita gente que vive muito o que os outros pensam da gente. Olha, você não tem que se preocupar com o que o outro pensa de você. Você tem que fazer uma análise, verificar o que você é, como você é, o que você pode mudar e melhorar. Agora, vivenciar o que os outros possam estar pensando, mesmo porque existem três situações. O que eu penso que eu sou, o que os outros pensam que eu sou, e o que verdadeiramente eu sou. Então veja, há uma dificuldade muito grande para a gente saber na essência o que nós somos. Mas tem pessoa que fica muito preocupada com o que os outros possam estar pensando. Problema dele. Está pensando que eu sou assim, ou deixei de fazer isso, ou fiz ou não vou fazer. Esse é problema dele. Eu não fiz porque eu sei porque que eu não fiz. Agora o outro está pensando, deixe que ele pense. Agora, quando a pessoa diz assim, ah, o que é que a pessoa vai pensar quando eu chegar lá? Atrasei, o que, que ele pode pensar que eu estaria fazendo? Olha, ele pode pensar o que ele quiser, o problema dele, eu estava fazendo isso, por isso eu cheguei atrasado. Agora, se ele vai acreditar ou não, problema dele. Mas o neurótico pensa e valoriza muito o que os outros podem estar pensando a nosso respeito. Ao passo que a pessoa madura psicologicamente, ela está muito em contato consigo mesma, sabe o que quer e se posiciona como tal diante da vida. Normal, o normal sabe o que quer e o neurótico faz o que os outros querem. Medo de morrer, como eu disse, é o mesmo medo de viver. Quem tem medo de morrer, tem medo de viver. Quantas pessoas têm medo de viver? Medo de enfrentar a vida. Vive sempre numa pusilanimidade tremenda. A pessoa sempre está fugindo da vida e dos encontros, dos embates. Olha, e são eles responsáveis pelo nosso crescimento. Então, viver é isso. Tanto é que o Emmanuel coloca, a pessoa que foge dos problemas é uma desertora, porque a vida exige sofrimento. Não no sentido de ser um masoquista, ah, eu gosto de sofrer. Não, é que o sofrimento gera aprendizado. Quando a pessoa está numa boa, pode saber que ela não está crescendo. Pelo contrário, às vezes se comprometendo. Mas quando ela está sofrendo, ela está buscando subsídios para o seu crescimento interior. Neurótico tem medo de viver e de morrer. Ao passo que a pessoa, entre aspas, normal, não tem medo de viver, não tem medo de morrer. Decreto de sobrevivência, eu já disse, a criança desenvolve determinadas crenças que podem ser negativas quando ela diz assim, meu pai não me ama, eu estou desamparado, então eu preciso fazer isso para eu poder suportar essa situação. E essa sensação de desamparo, de não ser
amado, segue o indivíduo o resto da vida. A criatura está, por mais que ela esteja amparada pela situação financeira, pela família, por tudo, ela está numa situação de neurose. Ela acaba se fragilizando e sente-se desamparada, mal amada. Por quê? Assim aconteceu na infância, principalmente pais alcoólatras que chegam e agridem e violentam, não dando nenhuma oportunidade de proteção, de equilíbrio, de harmonia para o lar, desenvolvem nas criaturas infantis situações embaraçosas e que vão acompanhar essa pessoa o resto da vida se ela não tiver essa consciência e de não se trabalhar. Crenças positivas são as reais, seriam as desejáveis, como eu sou digno, eu sou honesto. Isso é muito positivo, essa crença positiva. Mas tem uma outra crença, que embora seja positiva, ela é irreal e ela é pejorativa. Quando a pessoa diz assim, eu sou invulnerável, nada me abate. É uma crença positiva, mas é um desastre, porque a pessoa acha que não vai ser abatido, que ela é invulnerável e vai se submeter a uma situação e acaba se dando muito mal. Então, essas crenças são colocadas positivamente, mas nem sempre trazem um bem-estar para a criatura. Quando a criatura não se trabalha, quando ela continua tendo essas crenças negativas, essas crenças vão acompanhar a criatura o resto da vida, geralmente essa pessoa desenvolve um psiquismo muito negativo e muito doentio. Em se tratando de outras pessoas, ela vai dizer assim, ninguém é confiável, não acredito em ninguém. Eu conheço pessoa que não acredita no ser humano. Acredita no animal, mas não acredita no ser humano. Então, imaginemos o que é que não aconteceu na infância ou em outras vidas com essa pessoa, a ponto dela acreditar no animal, mas não acreditar no ser humano. Todas as pessoas são perigosas e podem me magoar. Ela está sempre esperando que alguém possa lhe fazer alguma coisa. Cria uma neurose muito grande em cima dessa expectativa negativa. O mundo é perigoso e hostil. Eu não suporto viver nesse mundo. Olha, o mundo nós o fazemos. Nós estamos inseridos numa lei divina, de causa e efeito. Se o mundo está sendo hostil para nós, é porque nós não nos ouvemos muito bem até então. Porque dentro da lei divina, da causa e efeito, se nós agirmos no bem, logicamente teremos uma proteção muito grande e a nossa vida vai se desenvolver, salvo as experiências vivenciadas com as dificuldades, a nossa vida vai desenvolver muito bem. Mas quando a pessoa tem conotações negativas e não se mantém harmoniosa diante da vida, a vida vai lhe cobrar. E ela vai chegar ao ponto de dizer, ah, o mundo é perigoso e hostil, não suporto viver neste mundo. Uma outra colocação negativa, a vida é difícil. Ah, essa vida é difícil, não suporto essa vida. Logicamente que a vida tem que ser difícil, porque se a vida fosse fácil, o que nós iríamos aprender? Principalmente profissionalmente. Quando a gente vai fazer uma coisa simplesinha, não aprendemos nada, aquilo já está automático, medularizado. Mas quando nós vamos enfrentar uma situação difícil, exercitar um programa de trabalho, onde nós vamos ter que nos dedicar muitíssimo, perder às vezes até noite de sonos ou horas de descanso, para executar aquele trabalho, logicamente, a vida vai nos privilegiar com o aprendizado. As crenças introjetadas em relação aos outros precisam ser revistas como as crenças em relação a si mesmo, ou seja, como a nós mesmos. O que eu penso dos outros? O que eu acho dos outros? Eu deveria também pensar o que eu penso de mim, o que eu acho de mim. Porque geralmente a pessoa está sempre analisando a conduta do outro, mas não analisa a sua. E daí, então, surgir as chamadas camadas da neurose. Que eu vou parar por aqui para dar continuidade depois na palestra no outro dia, porque senão nós vamos ir muito longe no tempo. Quase todas as pessoas neuróticas, elas têm na sua neurose algumas camadas. A primeira delas é o chamado clichê. A pessoa diz assim, tudo bem? Se ela quisesse saber como é que você vai,
estou muito interessado em saber como é que você vai. Tudo bem, mas a pessoa tem um clichê neurótico. Ei, tudo bem? Nem pensou, ela já falou, tudo bem? Quer ver outra coisa? Beijinhos, né? Nós viajamos agora e um guia turístico começou a beijar minha mulher. Deu um beijo, deu dois, deu três, deu quatro. Aí eu pensei, peraí, mas como? Um, tudo bem, dois já é demais, três lá em Minas Gerais já ultrapassou. O quarto aí, então não deu para aguentar, não é? É verdade ou não é? Eu estava lá, né, vendo, sofrendo com aquela situação. Beijar, diz que tem que beijar duas vezes para casar, não é? Três vezes eu não sei para que é. Quarta, então, eu não sei o que o Patrick estava pensando, né? Beijando minha mulher quatro vezes, né? Mas são neuroses. A gente nem sabe por que está fazendo aquilo, mas é convencional. Quer ver outra coisa? Beijar e abraçar. Quando a gente beija a pessoa afetivamente, carinhosamente, tudo bem. Mas tem pessoa que beija porque, mas todo mundo beija. Isso é uma neurose. Abraça porque todo mundo abraça. Isso é uma neurose. Mas quando você beija, abraça, ou até pergunta, tudo bem, como é que você está se interessando? Não, é uma neurose. Isso é uma coisa normal. Mas precisamos ter cuidado com esses clichês que são colocados de uma maneira cultural e acaba que nós vamos entrando nesse clichê e demonstrando mesmo as nossas neuroses. Outra camada são os papéis que a gente tenta interpretar. Por exemplo, ele é uma pessoa muito importante. E a pessoa veste aquilo. Eu sou muito importante. E tem que sustentar aquela importância e acaba sendo um neurótico de mão cheia. Outro dia um rapaz abriu falência e ele comprou o carro mais caro que tem no comércio hoje. E o amigo perguntou para ele, mas como, rapaz, você está quebrado e compra um carro desse? Mas eu tenho que mostrar para todo mundo que eu não estou quebrado. Quer dizer, veja, isso é uma neura muito grande. Sustentar um papel de muito importante. Outra neurose é do perfeitinho. Ele é perfeito, ele é perfeito. E a pessoa passa a introjetar aquilo e acaba vivendo uma situação absurda. Porque vai fazer cada absurdidade que depois você, meu Deus, como é que eu me dei conta que eu fiz isso? Lógico, ele quis ser perfeito demais e acabou fazendo aquela absurdidade. O menino bonzinho, a super mãe, o pai herói, são neuroses. Porque não existe o menino bonzinho. Na verdade, os molequinhos são danadinhos, não é? Mas de repente, não, meu filho, você é tão bonzinho. E o moleque começa a botar aquilo do bonzinho, e toma tapa na cara na escola, e o outro rouba o lanche, e ele não faz nada. Quer dizer, não é bem assim também, né? E o pai, a esposa dedicada, eu sou ótima esposa, então faz tudo e mais alguma coisa, chega às raias da neurose, não questiona nada e acaba fazendo. O pai provedor, que faz tudo e mais alguma coisa para prover os filhos, é uma neura também. Acaba se dando conta, mas é que eu sou bonzinho. Esse negócio de ser bonzinho e ser provedor, querer dar tudo, isso é uma neura. É uma neura também. Um outro clichê é o impasse, né? Do ser ou não ser. Mas eu, como é que eu vou fazer? Isso não tem nada a ver comigo. Mas eu tenho que fazer. Eu tenho que fazer. Porque se eu não fizer, como é que vai ser? E acaba, um dia um prefeito foi convidado para fazer parte de uma reunião de prefeitos lá em Brasília, né? E chegou lá e falaram para ele, ele era aqui do interior, bem ignorante, né? Falaram, mas lá na hora de comer, no almoço, tem talheres que você nem imagina que possa existir. Assim, e você tem que saber usar, mas como? Mas você tem que saber. E deu umas aulinhas lá, começa de fora para dentro e coisa e tal, né? Mas o prefeito foi com aquilo na cabeça, pensou, e agora, eu vou fazer ou não vou fazer? Porque lá na minha terra eu pego o prato, sento no calcanhar e vou comer, e não quero nem saber. Mas e lá, como é que eu faço? E aquilo gerou uma neura nele, a tal ponto que chegou na hora, convidaram-no para almoçar, e ele disse, não, eu não quero. Mas como? Você não está com fome? Não, eu comi uns objetos lá fora, né? Quer dizer, ele chegou a comer até objeto lá fora para não ter que enfrentar aquela situação. São neuras, né? São impasses que às vezes a gente fica, vou fazer ou não vou fazer, faço ou não faço. Ué, seja espontâneo. Se não sabe usar os talheres, coma,
deguste a comida com talher do jeito que for, mas não vai perder a chance de comer, porque os outros podem estar pensando. Isso é objeto de análise, né, do neurótico. Uma outra camada é a chamada camada implosiva, do silêncio. A pessoa, por razões, às vezes inconscientes, até de outras vidas, né, que também está no inconsciente coletivo, ela não sabe falar nada, revidar, e acaba vivenciando determinadas situações absurdas, a ponto de a gente questionar, mas como é que o fulano ou a cicrana consegue viver aquilo? É que ela está num silêncio total. É uma neurose. Ah, mas se eu abrir a boca, pode acontecer isso, e depois pode acontecer isso, e pode acontecer, e vai embora. Chega lá na frente e diz, ah, não, eu vou ficar em silêncio. Mas vai chegar um momento que ela não vai suportar, que é a última camada da neurose, que é a chamada camada explosiva. Então a pessoa, ao invés de se posicionar com equilíbrio e se pronunciar, advogar a sua causa, ali naquele momento já vem uma explosão. E então ela apronta muito. E aí vem a dor, vem a raiva. Pode vir, até uma pseudo-alegria, em que a pessoa, ah, me libertei. Mas daquela forma não se libertou, gerou um problema. Porque tem uma frase que para mim é muito importante, ela diz assim: toda problemática cuja solução não seja pelo diálogo, a solução é pior do que o problema inicial. Então, nós precisamos dialogar, conversar, para defendermos o nosso ponto de vista e saímos numa situação muito legal diante de uma situação indesejável e inusitada. Bom, eu prometo que eu vou continuar essa palestra na próxima vez. Quem voltar, nós vamos dar continuidade, porque ainda tem muito chão pela frente e o tempo não nos possibilita. É uma promessa feita e será cumprida. Um convite para que na outra palestra minha venha, porque eu vou dar continuidade ao assunto.